Baby chaturururutu, baby chaturururutu, baby chaturururutu, baby chat. E mano, pode ter dois vídeos lá do Memorial Live, já daqui hoje, calma, você não viu? Tem daqui também. Então vê lá, já vou mostrar mais item aqui do Memorial, tá? Então vamos lá, galera. Primeiro esse aqui, esse negócio de dragão, que eu até gravei um vídeo lá do ovo do Egg Hunt, tá ligado? Do Egg Hunt. Tem esse aqui, mano, ele vem meio caro de Central Books, não precisava ser isso tudo. Pra mim, na minha opinião, tá muito caro. Também tem uns óculos, tem fone, tem isso aqui, é ele de colocar na frente, eu ficar tipo no peito, né? Então é barato porque, sei lá, na minha opinião, o mundo é muito bom. Porque tem esse óculos aqui, esse óculos parece com o de 2019, aquele lá, quando é virador, você fez morte lá, então tudo bem. Último aqui é um fone, mano. O fone aqui, esse fone eu achei bem top. Ele tinha que ser pelo menos 25 Robux, porque ele não é essas coisas todas, pra ser 90 Robux. Então, bora aí, Baby Shark, falou e corre. Entrou no grupo do Discord, mano, que é o grupo do Discord, a galerinha, então não tá aparecendo no vídeo, então vai lá. Entra aí, vai estar o link na descrição e fixar nos comentários. Valeu, falou e tchau.